Começando mais um vídeo pra vocês, e o que, que a gente tá fazendo hoje? Ciclismo. Trilha de 22 km, moleque. Vocês já viram aí um pouco aí do vídeo, eu não mostrei tanta coisa. Eu não sei se esse vídeo vai ficar grande também. Só sei que a gente tá no meio do rio, cara. Olha essa vista, deixa eu aumentar aqui. Olha essa vista, mano, só água. É, ué. Água e planta, né? Olha que tá mais raso. Olha aí, doido. Só água, fião, ó. Isso aí, galera, 22 km a gente tá andando. E agora a gente vai fazer mais uma trilha e provavelmente eu vou filmar. Então só acompanha as imagens. Galera, às vezes no ciclismo a gente fala assim: ah, não vai acontecer nada não. O cara quase me derruba, mas quem atropela? Ei, vocês não estão ligados, mano. O cara pegou, vocês não estão ligados mesmo, o cara pegou, mano. Aí, Guilherme, beleza, cara? Salve, aparecendo aqui na câmera, se apresenta. Oi? Opa! Nós tava de boa na pista, velho. Aí, o que aconteceu? O cara olhou o Wesley assim e falou: vou ultrapassar, tá sem marcha, vai me atrasar. O cara com pneu fininho assim, cortou pro lado da terra, cortou do lado errado, do lado direito. O Wesley só triscou, filho. O Wesley só triscou no pneu dele. Eu ia cair junto, só que eu firmei e ele foi. Aí, queixou o chão no... o queixo no... Aí, eu... Aí, queixou o chão no... o queixo no... como que é? É, o queixo no chão. Queixou o queixo no chão. Vocês não estão ligados? O cara deu uma de peixinho assim no asfalto, velho, que o queixo dele era o freio. E ele só foi. Eu freio em cima da barriga dele? Ele ralou muita coisa? Ralou aqui, ralou a mão aqui todinha, assim, a mão, o dedo assim, até na palma da mão ralou. Mas assim, nós tá brincando aqui agora, mas nós parou pra ajudar o cara, não deixou ele lá cair. Ele ralou o queixo assim, ó. Mas deu vontade de rir, porque ele queria me derrubar. Deu vontade de rir. Mano, ele cortou muito errado, eu só olhei pra trás, só que eu vi, ele tava igual o peixinho. Vela, só deslizando. Eu, ai, asfalto. Eu freio a bicicleta só em cima. O bom que era terra, né? A sorteira. Não é nada. Agora a gente vai pro rolê porque a gente já falou demais. Cara, mas essa vista tá muito bonita, mano. Tá no contra o sol, mas dá nada. É o paraíso, gente. Paraíso, né, não? Fala pra mas aí, você aí. Tá ligado que vai lançar um filme novo aqui, né? É, fala aí pra Velozes e Furiosos 10. Como é que tá dando like aqui?
Praia do Lago. Praia do Lago, vamos fazer de novo. Vocês estão ligados que vai lançar um filme novo aqui. Quem é aqui da cidade vai entender a piada. Velozes e Furiosos 10 na Praia do Lago. Tá fazendo? É isso aí, o filme vai ser Velozes e Furiosos 10 na Praia do Lago. Eu tô imaginando só os carros vindo aqui, ó. Fium, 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 acabando o filme tudo. Meia hora acaba o filme, não vai ter filme mais, vai ser só isso. É isso aí, bora pro rolê porque eu já enrolei demais. É nóis. A-N-I-M-A-L-J-O-N-V-L-O-G-S. Got a lot of reasons to be up in beast mode. Plus I'm too young and finesse to be stressed. All we think is money, money, money. On our mind, there's much more to a nice life. A lifeline. Some turn snakes for the fame, but something about the bright lights, they might blind. No place for a man but the jungle. Daddy always told me use your hands when you rumble. When you're trying to eat, use the land for your hunger. And even in defeat, ain't a man that's a monster. You know that I'm a animal. My world be the wildlife. I just mixed it with a sound bite. My vibe is so high that I'm floating. Being all I can be when I'm focused. Felt like a butterfly sting like a bee. With the characteristics of a locust host. Every element of me. I got the heart of a lion. The courage of them too. All success is meant for me. My future seems bright. I'm walking today. Mano, tô aqui comendo a bolacha pra essa água bonita aqui, ó. Aí do nada eu olho pra cara do Guilherme e eu bugo. Porque... Vamos ver se vocês acham defeito. Fica reto, fica reto. Fica, não, retinho, normal. Pera aí, deixa eu arrumar. Deixa eu arrumar minha orelha aqui. Vai, vai logo, vai logo. Já deu a dica já, ué. Eu tô sabendo o que é PK. O que significa PK? Por quê? É porque tem gente que PQ e PK. Então, volta aqui. Vamos procurar um defeito no Guilherme. Caraca, velho, ficou muito feio. Olha essa orelha. O moleque bota a orelha pra dentro, velho. Olha lá. Demônio! Pô, eu conheço um cara, mano. Eu conheço um cara. Sabe esse osso aqui? Ele só oprasse no osso. Oxi! É quebrado, não? Não é quebrado, não? Quem? Não, é sim, o único que eu conheço que faz isso é ele? Ele trabalha lá. Você conhece, pode ter outro no mundo. É que pode ter outro que faz. Assim, meio difícil, mas pode ter outro que faz isso aqui na orelha. Velho, que bugado, velho. Aí, aí. É, quer ver, ó. Twin? Ai, ai. Mas ele levanta o osso mesmo? É, esse osso aqui é só pra cima dele. Não quebrou, não? Sei, não, cara, isso aqui é vlog, a gente filma assim. não pode parar de filmar, não, né, Zão? Sou malandrão! O bagulho é doido mesmo. Que é bodybuilder, olha que legal. Bodybuilder, aí sim, não tá passando.
As ideias, velho. Ele apaixona, gente. Não, bom, nós tá fazendo barulho e no fundo o cara tá sorteando a bicicleta que não vai ganhar. Você é chato, hein, filho? Então morre. Morre, diabo. Morre, diabo. Quer filmar? Filma aqui, ó. Mano. Deitou. Ah, não. Pera, como é que ela deitou assim, velho? Tá cansada, tá cansada. Ah, não. Deitar assim. Esculacha, eu tô aqui de boa gravando, eu apago, cadê minha bicicleta? Eu vejo só a pontinha. Ah, não. Ai, bicicleta. Ah, não. Ai, pega aí. Ela tomou banho, gente. Não, pretinho saiu tudo. Olha o popô dela. Ah, não, ali, tira ela daí agora. Tá cheio de merda, não. Tira ela daí. É, tá cheio de quê? Cheio de barra na bunda. Ô, você é pouquinho. Dá um rolê nela, velho. Senão ela trava tudo aí, eu não vou embora. Ah, não, velho. Cala a boca, Ian. Você botou o trem dentro aqui. Não, filho. Olha lá quem fez isso lá, ó. Hã? Ah, nem. Ô, eu tinha passado pretinho aqui, ó. Desanimei com o Rinho. Eu falei, eu não queria ter colocado, velho. Oh, mas meu Deus. Oh, dá uma volta com ela aí pra passar. Estradinha longa, ô Ezio! Oh, sai daí, doido. Olha o carro, olha o carro, olha o carro. Alô! Tirar tudo na contramão, não dá nada. Aê, pronto. Favorita. Então, vou mandar ela aí, cara. Ai, mano! Quase que eu caí! Meu Deus do céu! Ô menino, do grau! Vai! Dá grau, dá grau! Grau, grau! Então vai! Tá indo bem, tá indo bem, bem mal. Vai, dá grau aí. Dá grau aí. Ah, aqui não dá conta, já tive que empinar. Vai logo, sem frescura. Esquece a câmera. Parece cansado, cara? Uai, esse aqui é a cara de derrubado, mano. Tô quase dormindo, sentado. Galera, eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Eu tô até cansado pra falar, porque realmente a gente cansou muito. Cara, foram 44 quilômetros rodados. É 22 pra ir, 22 pra voltar. Mano, a gente tá só o caco. A cara do Wesley, velho. Alguma vez você já foi? Fui uma vez, mas eu só vim. Eu não voltei desse jeito. Eu só vim de lá pra cá, eu não voltei. Você já tava lá, no caso? É, eu não, vim de lá pra cá, quando eu morava lá. Então, você já tava lá? Tava. Aí, eu não, eu já é a segunda vez que eu venho, só que tipo assim, eu vou e volto. Tem ônibus, tem tudo pra levar quem não aguenta, mas eu fui e voltei pedalando. Cara, a gente tá muito cansado. Eu nem sei se esse vídeo ficou muito grande, mas a ideia era mais mostrar mesmo uma das... vamos falar cultura? É tipo uma cultura? Eu acho que é o maior evento de ciclismo aqui da região. Eu acho que é único também. Tipo assim, eles fazem isso que nem tem no papel. Não vou ter o papel aqui agora porque você entregou lá pro cara, né? Mas lá no papel vem escrito lá que eles estão incentivando o esporte, incentivando outras coisas lá. E tipo, é coisa boa. E a gente foi pra participar, comemos pra caramba. Mano, é mano, a regra lá é o seguinte: a gente pega uma vasilha de lanche. Ele... Nossa, mano, quanto você pegou? Eu peguei acho que 12 ou mais. É louco, mano, ele pegou muita coisa. Mas é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu tentei mostrar um pouco de cada coisa. Não deu pra mostrar tudo porque algumas partes eu não dei tanta moral. Mas é isso aí, muito obrigado por ter assistido até aqui. Deixa seu like, se inscreve no canal, segue nas redes sociais, né, não, Ezão? Instagram, Facebook e deu um like. É isso aí. Vamos pôr aqui uma metinha, pelo menos 30 likes, vai. 30 likes. Não, 30, 50 não tá, né? Então divulga, 50 likes. Então é nóis, valeu, falou, fui.